Olá, amigos. Nessa videoaula de hoje eu vou mostrar para vocês, como fazer para poder resolver o problema de trava de porta que não está funcionando, tá vendo? Tem ali o alarme piscando, por quê? Porque deve ter algum problema, é parte elétrica, certo? Então, esse aqui é o Voyage, o G5, o Comfortline 2010. Tá, todos os G5 a parte de fuzil dele é tudo a mesma coisa. Voyage, Gol, todos os G5. Não sei se as outras são, mas o G5 eu sei que é. Então o que acontece? Eu abri então o painel de fusível, certo? Vou mostrar para vocês. Porque normalmente esse problema é de fusível. E o fusível era esse aqui, ó, que estava queimado, ó. Eu saquei ele, tá? Tá aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Eu saquei ele, pode ver que, ó, ele tá, ó, tá rompido, tá vendo? Deixa eu dar uma melhor, deixa estabilizar o vídeo. Olha lá, tá vendo? O fusível está rompido, certo? Aí você não tem o fusível, o que que tu vai fazer? Vou explicar a você o que que você vai fazer. O problema já detectou o problema, certo? Vou explicar a você o que fazer até você chegar numa loja e trocar o fusível. Só uma emergência rápida, tá? Você vai arrumar, vai pegar o mesmo fusível, tá? Que está rompido. Certo? Vai fazer o seguinte: vai pegar um pedacinho de fio. Tá? E vai fechar o fusível para poder ele funcionar. Primeiro vou mostrar para vocês que não está funcionando, tá? Só o vidro que está fechando e abrindo. Mas a trava não está funcionando. Ó, observa que não vai fazer o track para poder travar a porta, ó. Mas o vidro vai fechar, ó. Então vamos resolver esse problema agora. Vou dar pausa no vídeo e daqui a pouco vou mostrar para vocês. Você vai fechar o fusível assim, ó, dessa forma, certo? Ele tá jampeado, tá? Depois que você jampear ele, você vai colocar ele no local. Tá observando que tá apitando? Por quê? Porque o carro foi, tá mexendo, entendeu? Então, ó, agora, ó, porta fechou, alarme fechou. Vamos lá, trava, fechou. Vamos lá, trava, abriu. Trava, fechou. Trava, abriu. Fechar carro. Trancado. Valeu, galera. Então tá aí o vídeo aula. Obrigado aí, desculpa aí a virada de vídeo aí. Está resolvido parcialmente. O certo é comprar um fusível de 15 e repor no local. Fui.